O bebê aranha não pode fazer isso. Ele quer derrubar os bebês da piscina. E agora a gente vai ver. Peraí, meu cabelo tá azul. Quem tá vendo meu cabelo azul já se inscreve no canal. E a gente vai começar a derrubar os bebezinhos com o nosso bebê aranha. E tem um bebezinho igual a ele. Vamos ver quem ele vai derrubar primeiro. Não! O bebê Hug. Meu Deus, eu não esperava por essa. Vamos ver o próximo que ele irá derrubar. Não, não, o bebê Hug. Ele derrubou completamente o bebê Hulk. Ah, e quem será o próximo? O clone dele ou George? E o último que sobrou é o próprio bebê aranha. Ele só... E na tentativa de derrubar o bebê aranha, que era irmão dele, ele acabou caindo sozinho. Agora vamos embarcar nessa aventura para ver quem esse bebê aranha vai vacinar. O bebê aranha não deveria ter feito isso comigo. Eu estou muito bravo, vou derrubar todos esses bancos aqui. Ah, irmão gêmeo. Esse lugar é o lugar dos irmãos gêmeos. E eu não quero ver nenhum irmão gêmeo. Sai daqui, sai daqui, que eu tô nervoso. Quer saber? Vou falar pro meu papai infectar a mamãe do bebê aranha só porque ele me jogou na piscina. E pra isso, nada mais, nada menos do que eu pegar esse carro escondido pra eu ir diretamente encontrar o meu papai. Quando eu encontrar o papai, eu vou falar pra ele infectar a mamãe do bebê aranha. Ai, meu Deus! O bebê aranha encontrou uma mega briga com o bebê Hulk, que não é nada legal, ele quer fazer o mal. Vamos ver como que vai ser a partir de agora. Ah, cheguei em casa, ia! Agora eu vou botar... eu ia botar pra quebrar e meu papai tá... O que que tá acontecendo? Por que que meu papai tá com cabeção? Ah, meu Deus, essa é uma hora investigativa. Papai de verdade tá ali? Eu só tenho que dar um jeito de tirar ele perto desses monstrengos. Olha só a cabeça desse Hulk. O que esse tem de cabeça, esse não tem. Ah, e o Mutano e o papai tá... papai tá com a boca torrada. Eu já sei. Eu vou correr lá pra dentro de casa. Vou preparar um negócio pra todos eles saírem correndo dali e deixar o meu papai sozinho. Porque daí eu vou poder conversar com ele. Quer saber? Vou jogar uma granadinha e vamos ver o que eles... Ai, meu Deus, explodiu. Então, nós devemos conversar pra saber quem é o melhor Hulk. Ah, que explosão foi essa? Hulks, é melhor correr. Hulks ter medo de explosão. Hulk ter medo de explosão. Corra! Ah, um carro. Podemos ir embora com esse carro. Hulk ter medo de explosão. Entra sem cabeça, entra que nós... Ah, eu vou deixar você aí. Sai, Hulk ter medo de explosão. Sai, Hulk ter medo de explosão. Meu Deus do céu, como assim o Hulk tem medo de explosão? Pelo menos o plano do bebê Hulk deu certo. Ah, não, não, não. Ah, droga. Hulk queria reunião com os irmãos Hulk. Agora todo mundo foi embora. Hulk ser corajoso e vai ver o que aconteceu lá dentro. Explosão? Vamos ver que tipo de explosão que aconteceu. Ah, Hulk investigar o que aconteceu. Bomba explodir aqui. Cheiro de bomba. Se aquilo que foi o meu bebê... Se esse pestinha fez alguma coisa, Hulk ficar muito bravo. Ai, meu Deus do céu. Será que o Hulk vai dar uma bronca no bebê Hulk? Comenta se você acha que ele deveria dar uma bronca. Ah, bebê, foi você que explodiu o negócio? Não, papai, não faz isso comigo. Não, não chora, não, bebê, não pode chorar. Papai não vai brigar com você, não. E a aranha fez algo com você? Hulk não gostar disso. Hulk fazer chimbalá e chimbalê, você tem que colocar pra ela beber esse negocinho. Toma aí, bebê. Pronto. Agora tudo vai dar certo. E você vai se vingar do bebê aranha. Ai, meu Deus do céu. O Hulk caiu na historinha do bebê Hulk. E agora eles irão fazer alguma coisa com a família do bebê aranha. Vamos ver. Ai, ai, graças a Deus, cheguei em casa, tchau, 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 e vou dormir um sono gostoso. E eu não quero que ninguém, mas ninguém, nem a minha mulher, nem o meu bebê, encham a minha paciência. Ai, vou te dar uma bela hipersoneca. Ai, meu Deus, corre, corre,
Ainda bem que eu coloquei preço. Agora ela caiu. Ai, agora eu vou lá dentro porque eu tô morrendo de sede. Aqui, ela tá molhando de sede. E eu vou colocar esse negocinho bem aqui. Tique, tique, tique. Agora é só colher daqui. Ai, colhe, colhe que ela tá vindo. Ai, ai, chega, chega. Ah, já tem uma bebida preparada. A minha favorita. Ai, vitamina de abacate. Minha cozinha tá estranha, parece que tem uma presença um pouco estranha aqui. Ai, mas não importa, agora eu vou tomar minha bebida. Aqui, aqui. Ai, meu pescoço. Ai, meu Deus. O bebê Hulk fez uma guerra entre famílias, vamos ver o que vai acontecer. Doida! A moto da mamãe tá... Ai, meu Deus do céu, quanta explosão! Ai, o que que tá acontecendo? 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 Meu Deus do céu! Ai, meu Deus! Ah, meu Deus! Tá acontecendo mais explosão! Ah, a barulhela! Meu Deus, quebraram tudo! Ai, meu Deus, o que fizeram com minha casa? Será que foi porque eu fiz alguma coisa com aqueles bebês lá? Meu Deus! Eu já sei, eu vou pegar o negócio secreto do papai. Aqui, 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 aqui. Pronto. A alminho da vacina. É onde eu vou vacinar alguém que deve estar muito infectado. E a arma de teia da vacina. Tum, tum, tum. Vamos ver se tem alguém aqui. Ah, que barulho é esse no quarto? Agora eu vou acabar com o Homem-Aranha. A mamãe tinha tá ali. Meu Deus, ela vai machucar o papai. Eu já sei, vou aplicar nela em 3, 2... Desculpe, mamãe! Ai, pronto, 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 pronto! Isso! Ai, meu Deus, o papai caiu também! Levanta, papai! Ai, mamãe, mamãe, mamãe! Isso! A teia de choque curou a mamãe e o papai ficou bem! Ela iria acabar com tudo! Agora eu tenho que arrumar a casa! E no vídeo de hoje, o bebê aranha vai procurar alguém pra trollar e ele vai achar o minúsculo homenzinho verde, o filho do Hulk, e vai trollar o carro dele. Só que o Hulk vai ficar descobrindo e vai querer pagar a conta do seu filho e vai dar o troco no Homem-Aranha. Será que isso vai dar certo ou não? Eu acho que no final de tudo, as coisas vão ser muito divertidas e você tem que acompanhar essa aventura sensacional. Bora pra acompanhar esse vídeo. Ah. Trouxinha por aqui. Olha aqui. Estou andando, procurando. Ih, não tem ninguém pra escola, só drogas. Ai, meu novo carro conversível. Agora os gatinhos vão querer controlar o papai. Tive uma ideia. Ai, gatinhos, olha só, tem o teto conversível. Oi, vou estacionar meu carro aqui. Oi, bebê. Não, galera, ele não vai fazer isso. Ele vai pintar o carro de vermelho. Pronto. Agora ficou bem vermelho. E quando ele voltar, ele vai ter uma mega surpresa. Agora eu vou pra aula. Alunos, venham pra cá, alunos. Aula de educação física. Professor, chega aí, professora. Bora fazer educação física. Alô?
já... Ai, meu Deus! Quem não estiver fazendo educação física vai tomar ali um pe... Ah, todo mundo vai tomar ali um pescotapa. Bebê Sonic, bora educação física, garoto! Ah, você tá bonito? Ah, bebê Sonic, bora educação física! Ah, você também tá? Bebê aguenta? Esse bebê viu ou não? Não tá, toma! Pronto. Ah, bebê Sonic preto também não! Parabéns, vocês estão todos fazendo! Bebê Hulk, você é o premiado, melhor aluno da nossa turma! Muito obrigada, professora! Então eu mereci o carro que eu ganhei do papai! Tô com sinal, vão pra casa, criançada! E eu vou fazer a minha sopa de mortos! É, pessoal, essa professora é pra lá de maluca, por isso que chamou ela de Scary Teacher! Agora vamos ver a reação do bebê Hulk! Que eu te dei um carro verde, sua praga, eu vou acabar tendo que... Calma, Hulk, calma, não se estressa, grandão, não se estressa, senão você vai bater no moleque. Ai, papai, a culpa não foi minha, eu fiquei sabendo que a culpa foi daquele Homem-Aranha, eu preciso que o senhor me ajude, porque ele é um filho da mãe e acabou com o meu carro. Maldito Peter Parker! Eu vou arregaçar e esmagar ele a noite toda! Ah, papai, por favor, não machuque ele! Papai, papai, papai! Ai, meu papai foi embora! Certeza que ele vai bater no Homem-Aranha! Até que ele merece! Bom, agora eu vou levar esse carro pra oficina! Ai, como é bom estar na piscina, aproveitando aqui a minha piscina e nada vai me atrapalhar. Nem aquele bebê, o meu filho, aquele maluquérrimo, que deve ter um dia muito bom na escola. Eu não quero que de maneira alguma ele faça pentelhagem e que brigue com seus colegas, porque eu sou muito bem assim. Eu tenho uma reputação muito a zelar nessa cidade e o meu filho não pode quebrá-la. Ah, peste! O que você tá fazendo aqui, bebê? Ai, papai! Eu vim da escola e estou muito feliz e quero contar pro senhor o que eu fiz! Ai, seu garoto peste, conta pra mim o que você fez. Você cuidou bem dos seus amigos, você tirou notas boas e tudo isso, né? Ai, papai, claro que não! Sabe o que eu fiz? Eu pintei o carro do bebê Hulk de vermelho e ele ficou pistola! Yeah! Hã? Filho, você não deveria ter feito isso! Agora o Hulk, o grandalhão, vai vir assombrar a nossa família, seu doidinho! Ai, papai, eu nem quero saber! Falei que o senhor estava infectado e jogou esse feitiço em mim! Quer saber? Eu vou dar o pé daqui, porque eu não preciso mais disso! Ai, meu Deus do céu, eu não acredito que o Bebê Aranha fez isso! Isso será questão de momentos, minutos, pro grandalhão aparecer aqui e querer me aplicar uma vacina porque ele acha que eu estou infectado! Ai, eu vou ficar bem escondido aqui porque eu não quero arrumar briga e ele não vai me ajudar a me achar de maneira alguma, bem aqui, escondido. É, o nosso Homem-Aranha está meio cagão, com medo do Hulk, mas ele nem fez nada de errado. Será que o grandalhão vai encontrar ele? Ha, eu quero só ver. Hã? Ah, Hulk! Ai, meu Deus! Ai, o que você tá fazendo, seu maluco? Cadê o Homem-Aranha? Vou procurá-lo. Ai, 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 ele não sabe, não sabe onde eu tô, não sabe onde eu tô. Deu perdido. Aí eu vou passar por aqui bem de fininho e ele não vai me ver. Aranha! Ah, não! Ah,
Hulk não. Te encontrar! Hulk quer te bater porque você pintar carro do filho do Hulk de... Não fui eu! Férias Verde! Não fui eu, grandalhão! Eu não estou infectado pra você fazer alguma coisa comigo, não! Você está infectado! Brasil! Obrigado, pessoal! Não me aplica uma vacina! Você não vai me aplicar uma vacina, coisa nenhuma, Hulk! Vou te aplicar uma vacina porque você está possuído pintando o carro dos outros, seu vagabundo! Não! Não! Vai aplicar com o quê? Pelo pé, eu te vacinei! Hulk, olha em quem você me transformou! Agora eu sou o Homem-Aranha das Trevas e eu vou te dar um soco e você vai sumir! Em 3, 2, 1, vai atrás da sua ponto fraco, toma! Eu falei que eu era muito forte. Agora eu vou pegar aquele pestinha do meu filho. E no vídeo de hoje, galera, olha só. O bebê aranha vai acabar dando um mega salto na piscina, escondido do seu pai. Mas o seu pai não queria que ele fizesse isso porque ele vai pegar gripe. E pra essa gripe vai ser necessário um remedinho. Vamos ver se o pai dele vai conseguir dar esse remédio pra ele e ele vai ser curado disso. Eu achei o bebê aranha e hoje eu vou dar o maior salto da minha vida. Estou vendo essa piscina e vai ter lá em cima da casa. Eu vou dar um salto e... caí bem ali. Mas antes, eu preciso usar o poder de bebê aranha pra subir nesse cano. Vocês conseguem deixar o like antes que eu suba lá? Então vamos, 3, 2, 1 e... eu duvido terem deixado o like. Agora, vocês vão ver a altura. Isso deve ter, sabe quantos metros? Uns 20 metros de altura. Não façam isso em casa, viu? Cadê esse bebê aranha, hein? Eu acho que é meu papai. Eu não tô vendo ele em lugar nenhum. Se eu pegar aquele peixinho querendo entrar dentro da piscina, ele vai ver só, porque ele está com gripe. E se ele cair dentro dessa piscina, ele vai ficar com mais gripe ainda. E ele vai ter que fazer uma coisinha no postinho de saúde. A gente vai no postinho de saúde fazendo uma coisinha. Espero que esse pestinha não esteja por nenhum lugar aqui querendo pular na piscina, viu? Deixa eu entrar pra dentro de casa tirar uma soneca. Ai, meu Deus do céu, Ginho, meu papai tava ali. Ainda bem que ele foi tirar uma sonequinha. Assim eu posso pular na piscina e... eu acabei espirrando. Tomara que meu papai não tenha ouvido isso. Mas eu vou pular, porque não vai dar gripe coisa nenhuma. Vou pegar uma certa distância. Vai ter que correr tudo daqui. Vocês acham que vai dar certo? 3, 2, 1 e... uhul! Yeah! Esse foi o mega salto mais legal de todos. E meu papai não vai ver. Yes! Tô brincando na piscina, refrescando meu bumbum e refrescando a minha vida. Ai, meu Deus, eu tô com crise de espirro. Galera, o bebê acabou ficando com gripe. Meu Deus do céu, se o pai dele vê isso, ele tá lascadinho. Se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo e bora acompanhar essa aventura. Filho, por um acaso isso é um espirro? Não tava espirrando, não. Eu tava brincando aqui, ó. Atling. É uma nova musiquinha da escola. Musiquinha da escola? Como assim? E olha, eu não quero ver você brincando, você entrando dentro dessa piscina de maneira alguma. Eu tava brincando em volta da piscina. Não entrei nela de jeito nenhum. Tudo bem, então. Tá bom. Olha aí. Atril. Olha só. Tô de olho em você, hein, mocinho. Qualquer coisa, você vai ter que tomar uma vacininha. Agora, papai, eu vou diretamente pro meu quarto brincar. Não precisa se preocupar, não, viu? Ai, meu Deus do céu. Não foi nada. Ai, meu Deus, eu tenho que esconder isso do meu papai, senão ele vai querer me vacinar. Esse bebê tá um pouco quanto estranho. E olha aqui, ó. Meu sensor aranha tá falando que tem alguma coisa de errado. Quer saber? Eu vou atrás da vacina de gripe pra ele e vou trazer aqui. E se ele espirrar na minha frente, eu vou aplicar nele. Eu vou diretamente falar com o Pato, meu amigo, pra gente poder conseguir uma vacina pra ele. E vou salvar a vizinhança.
E essa Sabrina dança, dança. Vamos dançar assim pra lá e pra cá. Olha só, você tem um gingado muito bom, Sabrina. Tomara que ninguém apareça aqui pra poder encher o nosso saco. Essa é uma dança secreta. Hã? Dança secreta? Esse pato, ele deveria, sabe o quê? Está atrapalhando. Ele tá... Meu Deus, dança secreta com a Sabrina. É bom que eu vou aprender e vou fazer aqui, ó. Figaro lá, dança ali, dança ali, dança ali, dança ali, dança ali, dança ali. Ah, tá, agora eu tenho que pegar a vacina pro meu filho. Oi, senhor pato. Oi, dona Sabrina, como vocês estão? Ai, meu Deus, você não deveria ter visto a dança secreta. Sabrina, pare com isso. Ih, senhor pato, agora eu já aprendi teu dança de lá, dança de cá. Dança de lá, dança de cá. Lá, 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 dança secreta. Oh, Homem-Aranha, você não deve divulgar essa dança pra ninguém, porque essa dança pode acabar com guerras. Ai, tá bom, senhor pato, mas eu tenho, assim, uma chantagem pra você. Eu vou falar logo na lata. Eu preciso de uma vacina para o meu bebê, porque ele está com muita gripe e ele está escondendo isso de mim. Ai, meu Deus, tudo pelo bem do planeta. Eu posso te dar essa vacina, mas você tem que prometer de dedinho que nunca irá passar a receita da dança secreta. Ai, tá bom, senhor pato, aqui, ó, damos de dedinho, ó. Dedinho, dedinho, dedinho. Aê, graças a Deus, tá jurado de dedinho. Pronto, jurado de dedinho. Agora eu quero a minha vacina. Tá bom, pegue a maleta com a vacina de choque que está atrás dessa planta. Dessa aqui, senhor pato, tá bom, vou pegar ali. Deixa eu ver se eu acho alguma maleta aqui. Pronto, senhor pato, muito obrigado, hein. Agora eu vou embora daqui soltando minhas teias. Olha só, e se você passar a receita da dança, você tá lascado. Tá bom, senhor pato, tchau. Pronto, Sabrina, agora continua. Lararará, dança secreta que acaba com guerra. Lala. É, esse pato é maluquinho. Ai, ai, tomara que meu papa... Ai, tomara que meu papai não me veja. Tô no quarto da minha irmã. Vou encher de catarro e ranhos aqui. Quer saber? Vou subir aqui, ó. Um, dois, três e... Ele nunca vai me ver. E essa cama vai estar cheia de lanhos. Haha, peguei ele no flagra. Acabei de olhar aqui na central do meu telefone, na central de câmeras, que esse bebê, ele está com gripe, espirrando. Ele acha que vai me enganar e acabou sujando todo o quarto da irmã dele. Pronto, peguei aqui a arminha de choque, de vacina, e ele vai ver só. Cadê esse pestinha? Lá, lá, lá. Deixa eu ver. Essa porta está trancada, ele não está aqui. Deixa eu ver o quarto da irmã dele. Peste. Hã? Caraca, olha quanto catarro esse garoto viu aqui. Ainda bem que aquela câmera ali está de segurança no teto e eu posso ver tudo que aquele pestinha fez. Agora, cadê ele? Cadê ele? Bebê, vem aqui. No quarto dele tem aqui a câmera de segurança também. Cadê esse pestinha? Você... Aí, ó, espirrou e o papai pegou você no flagra. Não é espirro. Fica de costas que vai ser melhor pra você tomar essa vacina, bebê. Não é espirro, por favor. Vacina, não. Diga as suas últimas palavras antes da vacina. É um latim? Toma então seu latinzinho. Vacina aplicada no meu bebezinho. E ele tá... Aí, bebê, não doeu nada, viu? E o papai... Você acabou ficando bem. Agora você vai se recuperar. Pronto, se recupera. Vai se recuperar disso. Papai, você é o melhor do mundo. Parou até de espirrar, bebê. Pronto, o papai é o melhor do mundo. E a vacina foi aplicada com sucesso. O bebê aranha estava praticamente preso e amarrado numa cadeira. Mas olha só o que vai querer pegar ele. Um super carro com uma caveira vai bater no bebê aranha. Não vai acontecer. Olha só, eu tenho uma máscara igual ao Homem-Aranha e a gente vai hoje espionar e ver o que vai acontecer com a família do nosso belo, amado Homem-Aranha. Mas peraí, ele está com... Eu tô ouvindo o filho dele. Meu Deus, esse bebê é muito gritante e a gente não... Olha lá ele lá, ó. E aí, bebê? Eu descobri uma forma de roubar gasolina depois. Calma, bebê. A gente não pode pegar gasolina assim, porque sabia que o papai... Ó, vou contar uma história. O papai ouviu uma história que tinha um caminhoneiro que ele pegava gasolina, levava pra casa, descarregava o caminhão um pouquinho e saía vendendo gasolina, bebê. Não, olha, esse bebê é um pouco quanto mal criado. Agora a gente tem que... A mãe do bebê sumiu. Galera, eu não acredito que o bebê fez. Ele explodiu nosso carro. Bebê do... Mano,
Eu não acredito que esse bebê fez, galera. Olha só, agora ele e o seu pai vão ter que tentar encontrar a mãe dele, porque a mãe não sai desse estabelecimento. E pelo que eu vi, o estabelecimento é fechado. Bebê, vamos dar uma analisada pra ver onde tá sua mãe. Ó, tira essa mamadeira. Ele tá com uma mamadeira de fogo na mão, que ele tem que parar de tirar essa mamadeira. Saca só, a gente vai investigar numa forma muito investigativa. Eu escutei um barulho estranho ali atrás. A gente vai investigar agora num barulho investigativo. O que que tá vindo dali? Vocês estão escutando esse som? Eu estou. Bebê, fica quietinho agora, que a gente tá investigando esse momento muito tenso. Peraí, olha. Galera, olha o que ela tá fazendo ali. Ai, eu tô pegando isso, botando aqui. Pegando isso, botando aqui. Ai, agora eu vou fazer aquilo que eu sempre quis. Ai, que beleza. Eu acho que ela está ficando louca. Por quê? Ela tá pegando o quê? Ela tá mexendo no invisível. E ela tá usando as teias, os poderes de teias pra ficar levitando. Vamos chegar lá, porque a gente tem que continuar nossa viagem. Amor, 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 amor. Meu Deus, você parece uma garça. Meu Deus, olha só. Se eu fosse um Homem-Aranha, eu dizia obrigado. Ela está em umas posições muito estranhas e bugada. Olha, Mulher-Aranha, vamos continuar a visita que a gente ia fazer na base aérea, na base militar. Vamos? Só que nós temos um Big Mega Hiper problema. O BT. Não, não. Isso que eu ia falar pro bebê. Meu Deus, a Mulher-Aranha nunca fez isso. Mas vamos entrar porque o bebê-aranha acabou explodindo o nosso carro. E agora vamos acompanhar essa viagem para a base militar. Vamos ver o que essa mulher vai fazer no meio do caminho. Se você tiver com enjoo ou náusea, é só você se apoiar em mim aqui em cima, tá? Vamos ver se o Homem-Aranha vai ficar com enjoo ou náusea. Amor, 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 amor. Olha só, o Homem-Aranha tá segurando nela porque ele tá enjoado e ela tá dizendo muito louco. Mas peraí. Como que ela vai entrar na base militar? Ela vai entrar da melhor forma possível. Olha só que eu tô mega curioso pra ver. Vamos rir, vamos rir. Vamos ver o que vai acontecer. Olha lá. Meu Deus. Mano. Não. Essa mulher, eu acho que aconteceu alguma coisa. O que que vocês acham que aconteceu com ela atrás do mercadinho? Você pousou. Meu Deus, olha que ela... Olha que ela fez com o jato. Peraí. Essa cena... A gente já tá lembrando. Essa cena aqui foi onde o bebê-aranha começou o nosso vídeo. Eu acho que isso vai ter alguma coisa a ver, meu Deus. Ela tá destruindo os jatos da base militar. Isso é um perigo. Olha lá. Meu Deus. Ela caiu. Só sobrou o bebê e a aranha e o Homem-Aranha. Eu acho que eles vão sair dali pra poder tentar descobrir uma forma de solucionar o problema dessa louca. Olha lá. Ela tá gritando com os militares. O Homem-Aranha parou bem quietinho ali e ele já sabe o que estava acontecendo. O seu... Tá saindo gasolina do carro! Corre, bebê! Corre, bebê! O Homem-Aranha botou fogo em tu! O carro botou fogo! O Homem-Aranha saiu correndo com seu filho e o seu filho iria começar a falar com ele porque eles teriam que encontrar uma solução pra poder acabar com aquele problema da Mulher-Aranha. Vamos ver esse diálogo. Bebê, bebê! Papai vai ter que encontrar uma solução pra poder curar a sua mãe. Porque você notou que ela está meio maluquinha e nós precisamos de uma vacina. Ai, verdade, papai. Sabe quem deve ter essa vacina? Quem? Ali dentro da base militar tem uma seção de experimentos. A gente pode pegar ali dentro. É verdade, esse bebê é muito esperto, mas o Homem-Aranha teve uma brilhante, plim, ideia. Tá, filho. Papai pode fazer isso, pegar a vacina e você vai distrair a sua mãe enquanto isso. Só não seja preso por ela, porque ela é uma maluquinha. O Homem-Aranha deu uma missão muito difícil para o Bebê-Aranha. E a missão de vocês é deixar o like. Deixa o like enquanto o Homem-Aranha vai buscar essa vacina. Olha só o que encontramos. Dois Hulk sem cabeça, um carro muito louco e o palhaço Pennywise. E é o carro dele. Mas peraí, quem irá aparecer? A mulher. Hoje é dia de descabelar o palhaço. Meu Deus, ela vai roubar o carro do Pennywise. Mas como que ela vai... Peraí, os Hulk não têm cabeça, eles não enxergam. Isso é um pouco louco. Ela vai acabar... Nossa! Ela acabou com o palhaço dançarino! E o que que ela vai fazer com esse carro? Meu Deus, ela acabou com o palhaço. Vamos ver o que ela vai fazer com... Ela é muito mal! Ela é extremamente mal, mas peraí! O bebê-aranha apareceu! O que ela vai fazer? Eu acho que é agora que ela vai amarrar ele e vai fazer um teste muito louco. Vamos ver... Bebê-aranha, que você... Não! Vai ver agora o que eu vou fazer contigo! Olha os efeitos especiais! Vamos aqui, ó! Tá preso no carro!
o bebê aranha. Lá dentro. Nossa. É isso que aconteceu no final da nossa história, mas o Homem-Aranha tem que salvar o seu filho. O Homem-Aranha acabou de conseguir a maleta da vacina pra curar a Mulher-Aranha. Mas peraí, olha como que ele vai aplicar nela, porque é um momento muito difícil. Ele vai pegar a sua arma, pronto, e vai aqui, ó. Ele tá colocando a seringa dentro da arma dele. Agora ele só precisa encontrar ela pra o quê? Pra pium, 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 acertá-la. Mas peraí, vamos fazer uma análise do que está acontecendo. Peraí, tem alguém ali? Olha lá. Ela tá... preparando o bebê aranha. Galera, é aquela primeira cena que a gente viu. Ela colocou ele na cadeira e agora ela vai pegar uma distância com o carro. O Homem-Aranha tá com a seringa nessa arma que ele tá. E ele vai... Meu Deus do céu, ela está falando palavras de baixo calão. Essa não é a Mulher-Aranha, com certeza. Vamos ver. Ela vai vir e ele vai chegar mais perto. O Homem-Aranha vai chegar mais perto pra proteger o seu filho e vai falar: calma, filho, papai vai te salvar. Ele parou na frente e agora quando o carro vir, ele vai acertar diretamente ela. Olha o carro vindo. Vamos. Vamos ver se ele é bom de mira. Vamos ver se ele é bom de mira. Acertou. Nossa, ele acertou. Será que ele acertou ou ele desviou ela? Vamos ver, mais um tiro, mais um tiro, mais um tiro. Ele acertou. Yes, galera. Olha só, vamos ver se ela vai melhorar. Pera aí, ela tá correndo. Acho que vai ter que acertar a terceira. A gente acertou duas. Vamos lá. Acertamos no carro, que é sapada, galera. Peraí, ela tá bugada, ela vai voltar no normal. Meu Deus, ela entrou dentro da terra. Eu acho que ela tá se transformando e vai voltar ao normal. Ai, foi tudo bem, aranha, eu te amo. Peraí.